Rodrigo Flauzino na área e vamos falar sobre como fazer um solo bem resolvido. Bora lá! A ideia aqui é a gente comentar sobre notas boas de a gente tocar, né? Notas para caminhos para deixar o solo mais melódico e mais coerente, né? Então, esse solo que eu toquei aqui no começo, na introdução, eu fiz um solo em cima de uma base Sol, Ré e Lá, né? Se a gente pegar esses três acordes, eles estão, inclusive, dentro de um mesmo campo harmônico, né? Um campo harmônico de Ré maior, ou seja, se a gente tocar a escala de Ré maior para esse, em cima desses três acordes aqui, vai tá dentro, vai funcionar, né? Mas não é só isso que a gente tem que ter em mente na hora de fazer o solo, né? A gente tem que ver o momento de cada acorde e o que a gente está tocando. Então, por exemplo, logo no começo aqui, eu toquei essa frase. Essas notas que eu toquei, elas são notas que estão dentro da escala. E mais que isso, eu estou tentando tocar notas que têm a ver com acorde, ou seja, notas do arpejo tríade, né, de cada acorde aqui. Então, se eu estou tocando um acorde Sol maior, o acorde Sol maior tem a nota Sol, Si e Ré, né? Eu comecei já o solo tocando uma nota Sol. Eu fiz uma frase aqui que está dentro da escala, né? O caminho que eu achei legal, eu gostei dessa melodia, está dentro da escala de Ré maior. E eu terminei na nota Lá. A nota Lá que eu já vou tocar ela em cima do acorde de Ré maior. Vai ser na quinta do Ré maior, né? Então é muito importante você ficar ligado que nota que você para e no acorde que você está. Geralmente se você para em notas do acorde, ou seja, da tríade, né, do que está rolando naquele acorde, a tendência é que fique bem resolvido, né, o seu solo, né? Logo na sequência, eu toquei. Enquanto estava no acorde de Ré maior, eu comecei a fazer uma frase dentro até do arpejo de Ré maior. E aí eu usei algumas outras extensões, outras notas da escala de Ré maior e terminei na nota Lá de novo, só que dessa vez a nota Lá não é a quinta, a nota Lá é tônica do acorde de Lá maior, né? Logo na sequência, eu curti aqui tocar uma pentatônica, né? Penta de Sol maior, né? Fica legal, né? Você tem um primeiro acorde aqui Sol na base e eu toquei a penta de Sol maior e ficou interessante, né? Inclusive parando nas notas de cada acorde. Eu fiz a frase na penta de Sol maior, parei na nota Lá, que é a quinta do Ré maior, e depois eu vim aqui para as notas do... terminei em notas do arpejo de Lá maior, né? Terminei na terça maior do Lá. Na sequência, eu usei uma outra penta. Como eu tava ainda no acorde de Lá maior, eu toquei a penta Lá maior 7, que é essa penta aqui. Só fiz um lick usando ela, né? Enquanto estava no acorde Lá. Ficou interessante, né? Na sequência, eu toquei uma nota de cada um dos acordes. Então, eu toquei Si, que tem no Sol maior, Fá sustenido, que tem no Ré, e Mi, que tem no Lá, né? O Si pro Sol maior. O Si, que é a terça do Sol. O Fá sustenido, que é a terça do Ré. E a nota Mi, que é a quinta do Lá, que tem no acorde de Lá maior também. E para terminar, eu construí aqui um lick usando só arpejo tríade com notas de cada acorde. Então, enquanto tá no Sol maior, eu tô tocando nota do Sol maior. Quando veio pro Ré, arpejo de Ré maior. E
terminei na nota Lá, que é a tônica do Lá maior. Ainda fiz um bend pra tocar uma nona, né? Fica bem melódico, bem resolvido, né? Ficou, é uma ideia de um solo bem, bem melódico e resolvido. Espero que vocês tenham gostado. Mandem sugestões, não deixem de se inscrever. Só para dar um toque aí, ó, aula de guitarra em Osasco. Tem também em São Paulo e em Alphaville, no Conservatório Souza Lima. E também estou disponível via Skype, né? Agradecer aqui a LZ, ELZ Guitars, a Elixir, Encordoamentos, Vitrola Studios e o Marcos Colucci aqui pela produção. Beleza? Até a próxima. Valeu!